Entre janeiro e julho deste ano, 160 mil celulares foram furtados ou roubados no estado de São Paulo. Os criminosos da região colaboraram bastante com esses números. Nós mostramos ontem aqui no Cidade Alerta, dá uma olhada na imagem aí, ó. A prisão de 5 ladrões que roubaram 2 lojas aqui em Ribeirão Preto. Os celulares foram recuperados. Nas imagens de uma câmera de segurança, é possível ver o momento em que um dos ladrões anuncia o assalto. Ele usa um capacete e com uma arma ameaça 2 pessoas que são colocadas dentro de um banheiro. Os criminosos enchem um saco e uma bolsa com celulares e outros acessórios e fogem pela porta da frente. A ação na loja, no centro da cidade, durou cerca de 3 minutos. Os ladrões foram presos logo depois do crime. A prisão foi mostrada ao vivo no Cidade Alerta. Várias viaturas chegaram agora aqui na central de flagrantes, apresentando pelo menos 4 homens presos e produtos recuperados. Esse roubo foi numa loja de celular na Bernardino de Campos, aqui no centro da cidade. As viaturas de Rocan estão apresentando também de força tática. Os policiais acabaram abordando o veículo com 4 criminosos que estão nesse momento aqui na viatura. Sargento Ciciline, da Polícia Militar. Esse roubo foi agora durante a tarde, sargento? Boa noite. Sim, boa noite. Foi durante a tarde, né? Na verdade, foi na área do 51 Batalhão, pela Bernardino de Campos, 650. Na sequência, esses indivíduos deslocaram para a área do 3º Batalhão. Foi na onde o Copom irradiou que a localização de um desses celulares estava dando pela Rio Trombetas. A Rocan 2, em patrulhamento, conseguiu abordar um veículo Gol na cor prata, onde no interior desse veículo haviam 4 indivíduos. E através de vídeos, né, da loja, também em contato com o proprietário da loja, ele já reconheceu de pronto esses indivíduos como os autores aí desse roubo. No mesmo dia, horas antes, a polícia prendeu um homem depois de uma confusão em uma loja de celulares nos Campos Elíseos. Ele tentava levar um aparelho. Realizamos a abordagem nesse indivíduo, com ele foram encontrados 4 aparelhos celulares, o qual ele foi indagado e ele não sabia se explicar. Durante a abordagem, um desses celulares começou a tocar e a gente constatou que era um dos proprietários, né, que o qual informou que esse celular tinha sido furtado. Dados da Secretaria de Segurança Pública apontam que quase 160 mil celulares foram parar nas mãos de criminosos no estado de São Paulo entre janeiro e julho deste ano. Foram 87 mil roubos de celulares com agressão ou uso de armas, além de quase 73 mil furtos. A média é de 414 roubos por dia, cerca de 17 a cada hora. Há 2 meses, criminosos invadiram uma loja no centro de Ribeirão Preto. Pareciam clientes. A funcionária sai do caixa para fazer o atendimento. É o momento em que eles anunciam o roubo. Um dos bandidos faz uma ameaça. 2 funcionários e 1 cliente são levados para o escritório da loja. Começa uma sessão de tortura psicológica. Nosso celular. Cadê o celular da loja? Vai logo, filho. Vai, tio, não pode demorar, filho. Onde está o senhor da loja? Vou matar todo mundo aqui. Eu não sei de nada, mano. Sou... Cadê o senhor da loja? Você vai matar todo mundo. Cadê? Deixa eu dar um tiro na cara do senhor. Cadê o senhor da loja? Fica tarde. Vai dar. Não tem. Pode subir lá, pode procurar. Pô, fala aí, pra ele. Fala pra ele onde tu tá. Vai. Vou te ligar. Tem celular ali no ônibus. Toma aí, ó. Vai. A funcionária é levada para a frente da loja e entrega para o bandido um celular. O segundo ladrão pega um computador portátil. Novamente, a funcionária volta para o escritório. As vítimas são deixadas nos fundos para que os criminosos consigam fugir. Foram 2 invasões em menos de 1 ano. A comerciante passou o ponto logo depois do último assalto. Também há 2 meses, meninas de 12 e 13 anos estavam indo para a escola e foram atacadas na calçada por 2 ladrões de moto. Elas reagem e uma das adolescentes chega a ser arrastada no meio da rua.
O tenente da Polícia Militar deu dicas para evitar os roubos de celulares. A pessoa ter registrado o e-mail num papel, ter registrado em casa, de fácil acesso, para que quando ela realizar o boletim de ocorrência, cadastre esse e-mail e numa futura abordagem, que seja localizado o celular, possamos contactar a pessoa e recuperar o bem. Agora, dicas assim, para evitar roubo, furto, é sempre a vítima estar atenta, né? A pessoa está atenta. Sempre estar atento, perceber uma movimentação estranha, evitar aquele local. Outra dica também que é muito valiosa é procurar nos celulares as opções de evitar que seja colocado no modo avião, cadastrar o e-mail, recordar a senha, que isso facilita na localização do celular posteriormente. E evitar ficar conversando, digitando, enquanto está parado em algum lugar, por exemplo, num ponto de ônibus. Isso mesmo, evitar andar distraído. Andar distraído, sempre estar atento, isso dificulta a atuação dos indivíduos. Pois é, é sempre um grande problema, né? Porque o celular ele tira a nossa atenção de uma forma impressionante. Então, de repente, você está num ponto de ônibus, você está andando, caminhando por aí, olhando para baixo, você não está vendo ao redor. Então, é uma presa fácil para um bandido, né? Agora, que esses caras estão aprontando demais, isso não tem dúvida, né? Esses dois aí fizeram o maior terrorismo que nós mostramos aqui naquela ocasião. Obrigado, viu, Lud? Obrigado à nossa produção aí também pela reportagem. Fique sempre atento, porque agora, final de ano, você sabe como é que é.